Para você ligado na EA Sports, estamos ao vivo. Raiz voo Raiz Arena. Eu sou o Gustavo Villani e o Caio Ribeiro está aqui comigo para comentar todas as emoções do jogo. E hoje vamos trazer as emoções do Division Rivals. É Comets contra Pirates. As equipes parecem bem concentradas, preparadas e a fim de jogo. Tomara que correspondam em campo. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. Bloqueia a bola. Na tela, a escalação do Pirates. Keylor Navas no gol. Milner será titular com Rodri pelo meio. E ainda tem... Defendeu, olha a sobra. Gol! No rebote, ele guardou depois da grande defesa do goleiro. Eu confirmo, placar 1-0. Corta o passe para o ataque adversário. Falta, falta dura. Pegou. Rodri. Belo corte, mata o passe. Atenção, atenção, tá na cara do gol! Gol! Pra empatar o jogo! Que resposta rápida! É lá e cá, Caio! Não toca mal, dá de graça, ô meu filho! Fekir. É para passar à frente. Tonali. Antecipou muito bem, fez o corte. Descem, ganham campo. Bom corte, eles vinham com o perigo. Falta, apita a arbitragem. Chegou atrasado, exagerou. Sobe o cartão amarelo. Foi bem a arbitragem, era para cartão sim. Gol! De falta, que cobrança. Recomeça o jogo. Com o Comets atrás no placar, vamos para o segundo tempo. Smalling. Kane. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Manda direto. Pegou, atenção, tem rebote. Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. Milner. Benzema tem a menina. Otávio. Bola pro Benzema. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol tava certo. Salvou a pátria. Corta a defesa na área. Smalling. Toca mal, dá de bandeja. Harry Kane. Payet. Que chance para empatar.
Salva a grande chance, desvia. Benzema tinha a bola, perdeu. Ele vai descendo com opção. A defesa recupera, mata o ataque que era bom. O time veio jogar fora de casa e não está se impondo na posse de bola. Mas o ataque do time funcionou e está garantindo a vitória. Seria bom agora tentar valorizar mais essa vantagem e ficar um pouco mais... Benzema dá para bater! É agora para a batida! Gol! Agora são dois de vantagem! Bola rolando! 3-1 no placar! Com paciência, trocando passes, buscando a oportunidade. Dimitri Payet. Ai, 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 ai. Subiu a bandeira. Ô, Caioba. Que azar, Vilani. Tava muito pouco à frente. Fekir. Vão descendo, ganhando campo. Recebe Müller. Tocou, tocou mal, deu de graça. Vai tentar armar o contra-ataque. Posse de bola perdida. Falhou o contra-ataque que parecia bom. Fekir. Pra fora, nossa! Isso não foi uma cavadinha, foi uma retroescavadeira, Caio. Exatamente, Guga. Tentou fazer o golaço e pagou, mico. Bailly. Arbitragem indica mais um minuto de bola rolando. Pressionou bem e cortou. Arrisca. Boa bola enfiada. Vai no limite. Arrisca o carrinho dentro da área. Ai, ai, ai. Se erra é pênalti. Bate Müller na área. Defesa, segura, vai bem o goleiro. Tá aí, final do primeiro. Tá aí, saída pro segundo tempo. E o Comets vai perdendo o jogo. Harry Kane, chute bloqueado, que chance! Boa recuperação, é do Comets. Vai descendo para o ataque. Gol! Para meter fogo no jogo, placar aberto ainda. Não perca a conta. 3-2 no placar. Müller com a bola. A chance. Navas fecha o gol. Não tá fácil de sair o gol de empate. Esse escanteio pode ser uma boa chance. A torcida acordou. Boa defesa do goleiro. Teve que saltar. Eles vão cobrar outro escanteio. Payet. Tá procurando espaço. Boa defesa. Agarra o goleiro. Falha o goleiro na saída pro jogo. Deu de graça. Payet com a bola. Toca uma bola com paciência, calma, precisão. Parece até videogame. Vai mal no passe, dá de graça.
Harry Kane. Harry Kane, dá pra bater. Atenção, bate agora. Puro tempo de reação, ele defende, faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo. É agora para empatar. Bate na marcação. Escanteio cobrado, atenção. Chance de contra-ataque, tô de olho. Vem contra-ataque, bagunça lá desse... Gol! Pra ampliar a vantagem, são dois gols no placar maravilha, Caioba. E pra acabar com qualquer chance de reação do adversário, Guga. Dimitri Payet. Segue conduzindo no ataque. Para diminuir, atenção! Gol! Para voltar pro jogo, para meter fogo na partida. A derrota agora é magra. Que jogo é esse? 4-3, que espetáculo! Bola enfiada, que lance! Gol! Reação fulminante, dois gols seguidos para empatar o jogo, que isso? Que espetáculo é o futebol, que reação, jogo igual, jogo empatado! A gente passa da metade do segundo tempo, são 25, temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. Partiu sem marcação. Ele viu, ele deu, é pênalti. Vai bater para passar à frente. Vamos rever essa linda cobrança de pênalti. Olha onde vai a bola. Meteu lá no ângulo. E agora muda tudo no jogo. Cheiro de vitória, Caio. Até dá para esboçar uma reação, Vilani, mas o adversário vai gastar o tempo, vai cozinhar o jogo. Falta. O árbitro vai chegando, os jogadores pedem cartão, pressão nele. Pegou bem. Meu cruzamento foi decidido. Falta pouco, vai acabar, derrota parcial fora de casa. Tem jogo ainda, placar apertado, Caio. O jogo tá maluco, é lá e cá. E agora tem de ir pra cima mesmo, pra buscar pelo menos um empate. Ainda dá. Recuperam a posse da bola. Tem jogo ainda, finalzinho, eles descem pra tentar um empate. Aqui tem goleiro, bela defesa. É escanteio, pressão em busca do empate. Salva, Cesne! Ô, Caio! Salvou mesmo. Que alcance ele teve para chegar nessa bola. E quero ver. Atenção, pode vir o contra-ataque. Recuperou no ataque. Vai fazer pra matar. Bateu a carteira dele no último instante. A defesa fica com a bola. Avança com a bola dominada. Que chance pra empatar. Salva, grande chance. Desvia. Se precisar, dá pra tocar. Dá pra bater. Bateu pro gol. Gol! Tá
jogo. Ninguém fica com a bunda na parede. Todo mundo jogando no ataque. É gol atrás de gol. A chance para voltar pro jogo. Pega Cesne. Sensacional. Haja elasticidade. Bela ponte do polonês. Descendo para encaixar o contra-ataque. Quem sabe? E o árbitro ergue os braços. Acabou com derrota fora de casa. O foco acaba aí. Defendeu. Olha a sobra. Gol!